Todos bem-vindos a mais uma apresentação do nosso primeiro simpósio digital sobre sistemática e evolução de plantas. Eu me chamo Francione e vou apresentar para vocês dois novos registros de Cúcia, ampliando a sua distribuição na mata atlântica. Bom, o gênero Cúcia pertence à família Cianácea, é composto por oito espécies, que ocorre ao longo da região neotropical e que pode ser reconhecida pelas folhas opostas, ou verticiladas, flores pentâmeras, com corola gamopétala e ovários súpero. Suas espécies possuem hábito. São ervas, como a gente vê aqui nessas imagens, e ocorrem em áreas de cerrado, campo rupestre e na Amazônia em Campinarãs. Durante as coletas realizadas na Rebio Guaribas e nas visitas aos herbários da região, foram localizados dois novos registros, identificados com base na revisão do gênero, e serão apresentados a seguir. O mapa foi produzido com o software QGIS e o status de conservação segue os critérios da IUCN. A Reserva Biológica Guariba é uma área de conservação situada no estado da Paraíba, que apresenta áreas de mata atlântica e savana. A Cúcia tenella, ela foi encontrada pela primeira vez para a área de mata atlântica em uma floresta estacional semidecidual, crescendo em meio a folhiço, semelhante ao observado no gênero Voira, também pertencente à família Gencianácea e que é composto por ervas aclorofiladas micoheterotróficas que crescem em meio a matéria orgânica caída no interior da mata. Já a Cúcia tenuifolia, ela foi encontrada na área de savana. É esse tabuleiro com vegetação aberta e solos arenosos. E diferentes estudos têm mostrado que é possível encontrar espécies típicas de cerrado e campos rupestres, como a Cúcia tenuifolia, nesses ambientes. Ela foi ainda encontrada em uma área de canavial, no Rio Grande do Norte, e aqui nesse mapa está representado os novos registros, na Reserva Biológica Guariba, embora ocorra em áreas distintas, e aqui no Rio Grande do Norte. Ambas as espécies têm ampla distribuição, ocorrem na América Central e do Sul, e por isso foram classificadas com o atual nível de ameaça de extinção como pouco preocupantes. São morfologicamente semelhantes, mas podem ser diferenciadas pelo formato do tubo da corola, reta em Cúcia tenella, e fusibuliforme em Cúcia tenuifolia, e pelo conectivo das anteras, não expandido em Cúcia tenella, e expandido em Cúcia tenuifolia, ultrapassando o tamanho das tecas. Podem ainda ser diferenciados pelo formato dos lobos da corola, obovados a oblongos com ápice arredondado em Cúcia tenella e ovados com ápice agudo em Cúcia tenuifolia, e pelo formato do estigma, arredondado e diminuto em Cúcia tenella e alongado em Cúcia tenuifolia. Esses novos registros contribuem para o conhecimento da Mata Atlântica ao norte, mais ao norte, né? Essa porção ainda é um pouco subestimada quanto à sua diversidade e evidenciam a importância das unidades de conservação para a preservação dessa biodiversidade e suas populações. Então era isso, obrigado e um bom evento.